Olá meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no banheiro pra mostrar vocês como se faz pra lavar os pincéis da maquiagem. Tá? Eu ando meio corrida esses dias, não sei se vocês perceberam, mas eu não tenho postado vídeo há alguns dias. É porque eu tô meio agoniada resolvendo algumas coisas pra poder começar a postar direitinho pra vocês. Mas hoje eu vim postar esse vídeo que algumas leitoras já me pediram que eu postasse como se faz para lavar os pincéis. E é uma coisa muito importante porque a gente precisa lavar os nossos pincéis de maquiagem. Eu sugiro a vocês que vocês, assim, para quem faz a maquiagem todo dia, para quem usa a maquiagem todo dia, 15 dias ou até menos eu tô lavando meus pincéis porque eu gosto deles sempre limpinhos. Mas para quem não usa muito, uma vez no mês é o normal. Quem usa todos os dias, eu sugiro que a cada 15 dias ou até menos a gente lave os pincéis, porque realmente eles ficam sujinhos mesmo e aí fica ruim pra fazer a maquiagem. Eu tô suada assim, eu tô dentro do banheiro pra fazer esse tutorial pra vocês. Aqui é carnaval, eu tô aproveitando pra organizar minhas coisas. Esses dias eu aproveitei pra me organizar mais, pra ficar em casa curtindo um pouquinho dessa paz. Lembrando a vocês que eu tô aguardando as fotos dos looks de carnaval pra postar no meu blog, as fotos das minhas leitoras com o look de carnaval, tá? Então é isso. Peço a vocês que participem do site, cliquem em gostei no vídeo se vocês gostarem e se inscrevam aqui no canal aqui em cima. Então vamos lá ao tutorial. Bom, meninas, a gente vai começar lavando os pincéis maiores, tipo de pó. Aí é bom que vocês tenham em casa um sabonete líquido antibactericida. É indispensável que a gente tenha um sabonete assim. O meu já fica aqui na beirinha da pia. Nós vamos molhar o pincel sempre pra baixo. Se a gente colocar ele virado pra cima, a água vai escorrer aqui no cabo, né? Então a gente molha o pincel, coloca um pouquinho de sabão na palma da mão e vai lavando o pincel. Vai fazendo círculos assim, você vê que o caldinho já vai saindo. Da primeira vez ele não vai espumar muito, porque o pincel vai estar sujo. Aí a gente põe novamente um pouquinho e vai fazendo círculozinhos assim. Assim. Não se preocupe na hora de lavar o pincel. É só você não espalhar ele muito, senão ele vai ficar todo aberto depois. Mas aí você vai tirando o produto que tem no pincel. Lembrando que sempre o pincel virado pra baixo, assim. Depois que a gente tirou todo o sabonete, vai pegar qualquer condicionador que você tem em sua casa, coloca novamente na mão e vai envolver o pincel. Por que condicionador? Porque o condicionador ele vai deixar o pincel macio. Se você lavar só com sabonete, o pincel vai ficar meio crespo, as cerdas vão ficar crespas. Então o condicionador vai ajudar o pincel a ficar sempre macio. E aí você tira o condicionador, tira todo o condicionador que você colocou. Aí depois que você tira, você dá uma espremidinha assim no pincel. E eu tenho sempre aqui, quando eu vou lavar os meus pincéis, eu tenho aqui na beirinha da pia uma toalhinha que eu faço assim com o pincel. Passo ele na toalha e aí ele vai tirar a água que fica. Aí você vê que ele fica todo assim, enrugadinho. Aí você coloca ele no formato que ele vem
ele vai ficar. E aí eu coloco o meu aqui nessa caixinha que já é separadinha assim. Aí eu coloco aqui pra ele poder ser. Você coloca ele no formato e deixa aqui, aqui na beirinha da pia. O próximo que a gente vai lavar é esse, assim. Mesmo processo, sempre pra baixo. Esses pincéis grandes eu aconselho que vocês lavem um de cada vez. Eu lavo os pincéis menores vários de uma vez só, porque são pequenos, dá pra gente. Mas esses maiores fica complicado. Os meus nem estão tão sujos, que eu lavei esses dias. Aí é só mesmo pra mostrar pra vocês. Enxaguão. Condicionador. Não pode esquecer o condicionador. Ele chega e fica macio quando você coloca o condicionador. Você deixa, quando você lava só com sabonete, se vocês fizerem o teste aí, vai ver que ele fica crespo. E com o sabonete, o condicionador, ele vai ficar macio do jeito que ele veio. Ajeito o formato dele. Coloco aqui. Pode colocar no pequeno. Eu gosto de colocar nesses buraquinhos menores os pincéis de olho, que eles ficam, que eles são menores. Mas como a gente tá fazendo aqui um por vez. O pincel de base pode ser esse assim. Eu nem, quase não uso esse pincel, que eu gosto de usar a esponjinha mais. Aí a gente vai espalhando aqui. Esse tá até limpo. Eu não, praticamente não uso. Então quando eu vou fazer alguma maquiagem em alguém, mas em mim mesmo, eu gosto mais de esponjinha. Sempre usando condicionador. Não pode deixar de usar o condicionador. É indispensável. E é indispensável também, como eu falei no começo do vídeo, que o sabonete líquido, ele tem que ser antibactericida. Justamente pra... Porque fica produto aí, então junta a bactéria. Pronto. Aí lavado, a gente coloca na caixinha. Aí agora nós vamos lavar os pincéis de olho. Eu pego assim, ó, três de vez mesmo. Como eles são menores, dá pra você lavar em maior quantidade, não precisa ser um de cada vez. Você... Os meus estão limpos, mas é só pra mostrar a vocês como é o processo. Porque esses pincéis eu lavei semana passada e esses eu uso mais pra fazer maquiagem nas outras pessoas. Os meus eu uso todo dia. Lavo aqui. Condicionador sempre. Espalhou aqui. Secou na toalha, coloca aqui, eles vão ficar assim, ó, pezinhos, eles secam mesmo naturalmente aí nessa caixinha. Bom, meninas, então pra lavar os pincéis é basicamente isso. Refrisando mais uma vez pra vocês que é muito importante vocês usarem o sabonete antibactericida e o condicionador também é muito importante pra que as cerdas do pincel continuem macias e fofinhas, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei pra mim aqui embaixo. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo tutorial.